ó, chega aí, ó. Eu já tô filmando, ó. Pessoal, ó, ele aqui ó, me presenteou. Ainda não, eu cheguei a abrir, mas eu fechei de novo pra enganar vocês. Não sei o que é ainda. Chega pra lá que o Léo vai te queimar aí. Calma aí, Léo. Legal. Então vamos lá. Vamos ver o que é. Que rufem os tambores. Já gostei que já tem uma barraca aqui. Vai vendo. Vê se você conhece. Eita, nós, hein? Caraca. Olha aí, pessoal, ó. Aí, o Jorge, ó. Ó. Vê se o Jorge conhece. Guia de sobrevivência na natureza. David Canterbury. Esse livro aí, pô, eu vou até te falar. Ó. Esse aqui com certeza acho que eu devoro ele amanhã. Olha só. Show de bola, hein? Só deixa eu sair daqui que o Léo tá querendo me botar fogo aqui. É do lado e nas costas, cuidado aí. Tem outra aí. Pô, esse aqui tá fraquinho. Pô, esse livro aí é muito interessante. Só na pincelada. Já gostei, hein? O Jorge deu umas pinceladas num vídeo dele. Eu falei, caraca, isso daí. Aí eu tinha me desligado. Aí quando o Eduardo comentou, pô, tem uma versão traduzida. Eu falei, caralho, já sei. Não, mas eu tenho em PDF, eu tenho ela em espanhol, eu tenho ela em inglês, eu tenho francês. É mesmo? Aí eu falei, poxa, eu quero o exemplar em papel. O PDF não, eu gosto do cheiro do papel, eu também gosto também. Quando eu olhei, eu falei, aí eu fui, comprei um pra mim e falei, calma aí. O Roberto faz aniversário no mesmo mês que eu. Eu falei, não, vou levar um pra ele também. Ele não é puxação de saco, não, é de coração mesmo. Aquele negócio, aquariano é um problema sério, tudo de diferente gosta. Falou natureza, falou assim, conteúdo. Natureza mesmo, coisa, criação de Deus. Cara. Pessoal, tá eu e o Léo, ó. O Léo tá ali embaixo. E nós estamos descendo aqui a trilha para encontrar o Afrânio, que vai vir aqui pro nosso encontro. Ele já, a essa altura ele já deve ter chegado ali na boca da trilha. Cara, aqui tá bem escorregadinho. Aí a gente tá indo lá para encontrar porque ele não conhece aqui o lugar. Opa! Então, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Bom, pessoal, a gente está aqui ó, com o meu amigo Afrânio, que a gente se conheceu lá no ENGB. Em 2020, não foi? 2020, no 5º ENGB, lá em Santo Aleixo. Isso aí, ó. Tem que agradecer os nossos amigos aí dos Guerreiros Bushcraft. Obrigado aos Guerreiros Bushcraft. Quem sabe esse ano tô lá de novo, hein? Vamos ver. Tudo indica que sim. Conta um pouquinho aí do seu trabalho aí pro pessoal. Falar aí um pouquinho da revista. O que você... Obrigado. Mostra. Pessoal, boa tarde a todos. Meu nome é Afrânio. Eu sou escoteiro há 42 anos. E ao longo dessa prática de escotismo e também de vida em fazenda, como família minha é de fazenda, eu pude observar o crescimento das atividades outdoor em geral e com isso, infelizmente também, os acidentes ocorridos por falta de informação. Daí surgiu uma ideia de fazer um informativo, uma revista virtual, onde a missão fosse fornecer informação de qualidade para que o leitor pratique suas atividades com segurança.
vocês podem observar que eu sempre primo por esse detalhe. Equipamentos de segurança não podem faltar, práticas de segurança, verificação de condições para atividade, etc. Daí surgiu a revista Bushcraft Adventure, onde tem o Instagram, website também, mas focando mais agora para a parte realmente de redes sociais, Facebook, Instagram e YouTube. Tá? Entendeu? Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo os links dele aqui. Então já é um convite para que vocês possam ir lá conhecer, vai estar aqui embaixo na descrição. E hoje ele está participando aqui do nosso encontro aqui com os inscritos que estão lá no grupo do Telegram. E aproveito, já faço o convite para participar do grupo do Telegram, que também vai estar aqui embaixo na descrição. Quem sabe você é o nosso próximo visitante aqui na Serra, para estar desfrutando aqui boa comida, boa conversa, boas amizades, fortalecer esse laço mateiro, trilheiro, que todos nós estamos fortalecendo aqui agora. Então é isso aí, pessoal. Abraço a todos. Chamando pra ir pra lá, ela falou assim: vai sim, cara, vai sim, sei que tu gosta, vai mesmo. Falei, então tá bom. Fui mesmo contigo, tá com uma bota de sal, chiquetosa, vai ficar uma coisa lixo. Aí, pessoal, terminamos nosso acampamento, tá tudo arrumadinho, fogueira apagada. Xará tá aí, ó. Valeu, pessoal. Estamos aí de volta. Léo. Léo do Cajado. Lá atrás, Romildo. Não, mas E Eduardo. melhor na coluna. Helder. Eduardo também. Minha noiva Aparecida. E nosso amigo Afrânio. Aí é sacanagem. No outro vídeo passado, sábado passado, eu fiz uma declaração de amor pra ele sem saber que eu tava. Minha noiva parecia. Tá vendo? E agora ela confirmou. Olhar por aí, vai dar um rolo. Então, pessoal, já vamos encerrando por aqui. Olhar por aí, vai dar um rolo, não vai. Se não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho. Se gostou do vídeo, compartilha com os amigos. Se não gostou, compartilha com os inimigos. O negócio é compartilhar. É isso aí. Sai do sofá, vem pro mato e a gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço a todos. Valeu, galera.